Ma ci torni marciare di nuovo, vabbè. Socorro, tô perdido. Há mais matança pra fazer. Tudo a pela. Médicos. The whole world is watching. Paparazzi spoken. We fly, we drop it. Isso mesmo, vai pra cima. Tá vendo essa perna de pau? Eita! Olha a bola! Eita! Esqueci que tá de Master Smartcast. Oxi! Otário. Meu Deus, ah. Olha, me focaram. Milo! Ih! Razão. Ai! Estou escalafabeticamente esquelético. Apenas sugando vida. Apenas, né? Apenas. Ai! Que nojenta! Toma aí! Vai, Gragas, ouse me desafiar! Tchau! Apenas sugando assim devagarzinho, de levinho. Que, meus serios, o quê? Tá sem o quê, cara? Ah! Mas o quê? Como ele saiu tão rápido do meu estudo? Como essas suas bolas passam? Ih, ficou confuso, foi. Sorry. Go, go, Fantastic Baby. Ui, voltou uma pedrada. Oi. Quanto pau eu tive? Oh, Rubens. Oh, cadê isso? What? 40. Tá, não vai dar não. Gragas não é AP? É. Oxe, que bem um dedão mesmo. Sai fora, Dojo. Toma aí. Compartilha esse corvo. Você conhece a palavra de corvinata? É fora, Gragas. Olha a monga! Olha a monga, é o Guiná! Ele vai virar! Tô sem mana! Tô sem mana! Valeu! Eita! Não vou perder meu tempo. Não vou perder meu tempo. Levem lá de...
Tô te fita. Morreu você. Levem lá do te fita. Eu ia ser o próximo. Bicha. Me fodi. Au. Foi mal. Pega a Zélia. Tome. Melhor. And my shades in time. I want it, want you. Vamos dançar. Ui. Pena que você foi estunado no meio da treta, né? Eita. Ai. Vai virar mega não, Honey. Ai. Tome. Só mais um. Filha da... Vira mega. Não, bitch. Oxi, os três em cima de mim. Como é que pode isso? O outro lá não sai, né? Meu filho, ela é do Zed, aceita aí, filho. Isso. Mas tem outro, né? Aham. A gente tem que fazer uma coisa agora pra combinar as outras. Chase and time. Vai. Meu LOL travou. Cortou. Só tá 10 já. Fia do cabrunco tava me esperando só pra me empurrar. Mas não valeu a pena? Valeu a pena, Syndra? Nojenta. Nossa, eu tô estunado. Ai. Eita. Socorro. Socorro. Nani people. Que é isso? Ela deixou faltar em mim. Onde? Na hora da penetração, de armadura. É uma chase in time. Eita! Sangue de Cristo. Vai virar Satã! Foi mal. É mais gente. Isso! Pegou a Zélia. Cortou os cabelos da Zélia. Tome. Saiu desfilando. Peppa. Pega a Peppa. Não adianta ultar em Peppa. Porra. Tem que ultar no Nunu.
Ou então em Azélia. Mas pra Peppa Pig não. Azélia já pega brincando. Olha, Azélia, toma aí. Mate seu Guiná. Olha. Voltou. Vai virar monstro. Estou correndo aí pra bater. Tá pensando que Nexus. Eu sou besta, Gregas? Eu não sei que você quer jogar outro em mim. Vou bater nesse Nexus aí. Joga pedra na sua mão. Farmar.